Já estamos de volta com o Gazeta Entrevista, recebendo o nosso primeiro convidado, deputado estadual Luiz Gonzaga, do PSDB. Entre outros assuntos, nós vamos discutir aqui essa questão envolvendo o DERACRE e o DENIT com relação à construção do anel viário de Brasileia e de uma ponte ali na região Brasileia-Pitaciolândia, porque há uma queda de braço aí, se essa obra vai ser executada pelo DERACRE, pelo DENIT. Daqui a pouco a gente entra em detalhes. Deixa eu dar um recado aqui para você que quer comprar um carro zero quilômetro com um super desconto, um carro importado com preço nacional. Aproveite essa chance na Kia Auto Acre. São descontos incríveis. Tem vários modelos com descontos que você não vai acreditar. Olha, o Kia Soul, esse daí que você vê na tela, de R$ 99.990 por R$ 90.990, quase R$ 10.000 reais a menos. Tem o Sorento de R$ 199.990 por R$ 189.990, R$ 10.000 de desconto. Uma queda histórica de preços na Kia, é preço nacional mesmo. Aproveite essa chance, visite a Kia e confira todas as novidades com preços nacionais. Kia Auto Acre, o poder de surpreender. Deputado Luiz Gonzaga, do PSDB, é meu primeiro convidado hoje. Deputado, o senhor tem ficado em evidência nos últimos dias por conta dessa discussão envolvendo o DENIT, DERACRE, porque há a expectativa da construção de uma obra muito importante lá para Brasileia, Pitaciolândia, que é o anel viário e uma nova ponte. E essa discussão já vem se arrastando há um bom tempo e o senhor foi um dos parlamentares que defendeu que a obra seja executada pelo DENIT e não que haja um convênio entre o DENIT e o DERACRE por conta do histórico do DERACRE, que ainda tem muitas pendências jurídicas com relação a obras que já foram executadas. Enfim, o senhor inclusive esteve lá em Brasília, no DENIT, para se inteirar da questão. E o que, que há de novidade sobre isso? Olha, nós tivemos uma reunião no DENIT com quatro diretores do DENIT. E nós perguntamos como era que estava essa situação. Eu e o deputado federal Major Rocha. E foi nos dito que eles temiam perder esses recursos porque seria difícil fazer um convênio com o DERACRE. Por quê? Primeiro por conta das obras que foram feitas e até hoje não foram entregues. Até hoje o DENIT não recebeu a BR-364 por conta que a obra foi mal feita. E além disso, está em tomadas de contas especiais lá no Tribunal de Contas da União. Então, disseram que mesmo que eles fizessem esse convênio, haveria uma grande possibilidade do TCU, o Ministério da Transparência, que é o ICGU, e também o Ministério Público vetar. E se vetar, os recursos seriam perdidos. Então, eles estão já buscando uma nova alternativa para que esses recursos venham para o nosso estado. Agora, o coordenador local do DENIT esteve aqui no programa e trouxe algumas informações um pouco diferentes dessas que o senhor coloca. Por exemplo, começando pelo valor da obra, que não é 120 milhões, como chegou a se cogitar, são 50 milhões. Outra questão é que, por conta de o DERACRE já ter esse projeto para ser executado, ficaria mais célere e mais fácil de executar a obra. Se fosse para o DENIT começar do zero, o tempo hábil não seria suficiente. Esses recursos que já estão locados no orçamento do ano que vem seriam perdidos. Quer dizer, se contrapondo a essa informação, o senhor já traz uma versão diferente. Olha, na verdade, o valor da obra é 122 milhões. Era 150 milhões, mas por conta do contingenciamento reduziu para 122 milhões. Agora, o que é muito estranho é que quem era para ter feito esse projeto era o DENIT, porque essa é uma obra federal que era para o DENIT construir. E como é que o DERACRE fez o projeto? Quer dizer, o que parece é que havia um acordo entre o DENIT local e o DERACRE para repassar essa obra para o DERACRE, o que é um absurdo, porque o DERACRE não sabe construir estrada. Isso já está aprovado com relação à BR-364. E tem um estudo feito pela Confederação Nacional do Transporte que diz que o Acre é o único estado do Brasil que não tem rodovias no nível bom ou ótimo. A maioria é péssimo e ruim, o índice. Quer dizer, então isso é um absurdo. Não tem como passar um recurso desse para um órgão que não sabe fazer estrada. Brasileia vai sofrer o que hoje está sofrendo o povo do Juruá,
que o dinheiro veio para fazer uma estrada de qualidade e nós não temos uma estrada. Deputado, o senhor não teme que essa sua postura possa ser interpretada de forma que o senhor esteja contrário à construção da obra lá na região da fronteira, que a população de lá anseia por isso? Não, de forma nenhuma. Nós estamos querendo uma obra de qualidade. O que nós não estamos querendo é que a população de Brasileia e da região do Vale do Acre sofra o que hoje está sofrendo o povo do Juruá. Vim recurso para construir uma obra de qualidade e a obra sair em condições péssimas, que com um ano ou no máximo um ano e meio se acabe, como está acontecendo com a BR-364. Deputado, nessa sua reunião do DENIT também foi tratada a questão dos municípios isolados do Acre, a possibilidade de se construir rodovias ligando esses municípios. Esse é um assunto que o senhor já vem tratando de muito tempo. Tem alguma novidade nisso? Tem. Nós estivemos lá, eu e o deputado federal Major Rocha, e conversamos com relação a interligar todo o estado do Acre. Hoje tem 4 municípios, que é Jordão, Santa Rosa, Marechal Tamatunga e Porto Valdo, que são isolados. E no verão é muito difícil o acesso a esses municípios, principalmente para transportar alimentação. O que causa, o que faz com que o alimento chegue lá muito mais caro. E além de mesmo o transporte das pessoas que trafegam através desse rio. Uma estrada seria muito mais rápida, teria muito mais facilidade. Então, o DENIT ficou de, no próximo ano, fazer um estudo de viabilidade para posteriormente fazer o projeto e construir essa obra. Todas essas questões relativas ao DENIT aqui no Acre, se aqui existisse uma superintendência, seria, eu acredito, mais fácil, teria mais autonomia e um corpo técnico maior e mais qualificado. Quer dizer, tudo isso depende de Rondônia ou de Brasília. Nesse sentido, há a expectativa da superintendência ser instalada de fato? Sim. O Acre é o único estado da região norte que não tem uma superintendência. Inclusive o estado do Amapá, que não tem quase que rodovia federal, tem ali uma superintendência. Então o deputado federal, Major Rocha, conversou com o diretor do DENIT e se dispôs a ir até a presidência da República para que esse órgão seja instalado. Para isso, precisa simplesmente a criação de 13 cargos para que o órgão seja instalado no estado do Acre. Deputado, agora, avaliando um pouco o quadro político, o senhor é do PSDB, nós tivemos aí as eleições municipais recentemente, e o PSDB foi um dos partidos que despertou mais polêmica em relação a alianças, ao próprio desempenho da legenda como um todo, lançou candidatura própria em alguns municípios. Qual a avaliação que o senhor faz desse processo, hoje o partido saindo das urnas com algumas derrotas e algumas vitórias? Olha, eu acredito que nós saímos numa situação com condições boas. Por quê? Nós elegemos 2 prefeitos. O PP elegeu 2 prefeitos, o partido do atual senador Gladys Camili. O partido do senador Sérgio Petecão também elegeram 2 prefeitos. Então, eu acho que nós saímos na condição boa. Nós praticamente não tínhamos nenhum prefeito, porque os prefeitos que nós tínhamos, uma boa parte já tinha saído, inclusive alguns nos traíram na eleição de 2014. Né? Então eu acho que nós saímos aí com um grupo bom, 2 prefeitos que têm estado junto do partido e que eu tenho certeza que vão fazer um bom trabalho em seus municípios. Com relação às críticas que o seu partido sofreu pela postura, por exemplo, do deputado federal Major Rocha em algumas situações, né? E muito se criticou o partido pelo rompimento, em alguns casos, pelas questões internas que vieram a público. Como é que o senhor vê tudo isso e os reflexos disso para as próximas eleições de 2018? Olha, o PSDB nunca se negou a conversar com os demais partidos. Sempre esteve aberto. Agora, o que não pode é um partido querer ter 15 candidaturas, inclusive nas 3 maiores cidades do estado, Rio Branco, Cruzeiro do Sul e Serra Madureira, e o PSDB não ficar com nada. Quer dizer, como é que você faz uma aliança se você não cede? Você quer tudo para você e para os outros nada. Então isso realmente atrapalhou muito, foi muito difícil e o PSDB teve que marcar uma posição. E marcou a posição que achou que deveria ser marcado, que eu acho que naquele momento era aquilo mesmo. Não tem como você fazer um acordo ou fazer uma aliança se não há concessão. Aliança, para haver aliança, tem que haver concessões. E as concessões não foram feitas. Agora,
Em 2018, o quadro é outro, a situação é outra. Nós vimos em 2012 os partidos de oposição também saírem ali com uma certa dificuldade. O PMDB lançou um candidato que atrapalhou a eleição do Tião Bocalon. E quando foi em 2014, estava todo mundo junto. Eu acho que isso no final vai estar todo mundo junto, trabalhando. O importante é que o nosso inimigo, o nosso adversário, não é inimigo, nosso adversário é o PT. Conversei com o deputado estadual Luiz Gonzaga, do PSDB. Muito obrigado, deputado, pela vinda. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui com você. A gente faz um intervalo, é só um instante, voltamos daqui a pouco. Continue com a gente.